E aí, povo do YouTube, como tá o senhor? Como tá a senhora? Hoje eu venho trazer o livro As Faces da Física, de Wilson Carron e Oswaldo Guimarães. Vou estar fazendo vários vídeos com os textos aqui desse livro. Só vou estar mudando um pouco o título do vídeo, né? E colocando o ateísmo em pauta. Mas vamos à realidade. Se inscreve no canal, ativa o sininho. Você é ateu? Você é agnóstico? Você é um livre pensador? Vamos fazer barulho! Tô aqui de novo com o livro As Faces da Física, de Wilson Carron e Oswaldo Guimarães. Como tá o senhor? Como tá a senhora? Linda Pontes, aquele abraço, Valesca, é isso? Mas vamos pro texto, vamos fazer barulho, ateusada. O ateu e o barulho. Chama-se som, as ondas mecânicas que sensibilizam nossa audição. Vamos pôr óculos? Para falar de barulho pode ser de óculos. Canta, passarinho, canta. Costumamos naturalmente valorizar a visão como o sentido mais importante que possuímos, mas nos esquecemos de que a percepção do som apresenta algumas vantagens em relação à percepção da luz. Por exemplo, quando misturamos duas radiações puras, tais como o vermelho e o amarelo, nossa visão não as percebe separadamente. O que vemos é uma cor alaranjada. Você aprendeu isso no primário, né? Já com a audição, as cores primárias, já com a audição, conseguimos identificar vários sons diferentes, mesmo recebendo-os em conjunto. Por exemplo, fechando os olhos, assim, ó, fechando os olhos, fechando os olhos e prestando atenção ao ouvir uma orquestra, podemos identificar cada um dos vários instrumentos que atuam simultaneamente. E eu posso fechar meus olhos e ouvir o Telmo Gama tocando seu magnífico teclado, que eu vou saber identificar e diferenciar os sons. Mas na minha concepção, já que toquei nesse assunto, tanto audição, visão, paladar, tato, todos são sentidos de extrema importância e eles têm uma forte correlação, porque de nada adianta você ouvir e não enxergar, de nada adianta você sentir o gosto do alimento, mas não sentir um ferro te queimar. Então, é o ateu barulhento. Vamos fazer barulho, vamos incomodar. Por falar em incomodar, estão fazendo vídeo resposta para o Aparecido de Bebedouro. Ai, ai, vamos estudar física, gente. E faça-se a luz no primeiro dia, segundo, terceiro. Eu quero ouvir uma cobra conversar, o mar se abrir. Fiquem bem, longe da maldade. A gente se vê por aqui numa próxima oportunidade. Um abração para todos que acompanham o canal. Deixa seu like, se inscreva no canal. Eu sou Márcio Aparecido Tadei, intitulada aqui no YouTube de Aparecido Bebedouro, Aparecido de Bebedouro.
Um abração a todos que sabem que eu os considero amigo. Um abração a todos vocês que vêm aqui nos comentários deixar. Um abração para quem produz os textos. Logo mais eu vou estar fazendo vídeo com textos do Richard, do Litaif, do Hélio e de outras pessoas que se prontificarem a pôr em textos racionalmente inteligentes. Abraço a vocês. Fiquem bem longe da maldade. Deixa o joinha, tá?